que parece um speedrunzinho tranquilo, né? E aí, Igor Otávio, Ohana, cara? Tá, vaza. Meu. Caralho, eu não tava me vendo? Cadê eu? Perdi tempo aqui. Puta! Quase que deu, hein? Tá, é pra cima mesmo, então. Deprei! Carinha do Mickey ali, é isso? Ok, mas eu faço o quê? Vou pra lá? Tá, entra aqui logo. Faz estranha. Eu preciso de outra chave. Mais uma. Será que eu vou ter que matar geral? Boa. Agora eu tenho todas as chaves, né? Ok. Acabou? Ô, carai. Merda. Merda! Ei, volta tudo? Eu tinha, acho que tinha a bandeira ali, né? Essa merda quebra ali a parede, eu sou burro, eu sou burro. Esquece, gente, ó, só releva. Merda. Merda. Bem. Na verdade. Né? O jogo deixou ficar grande, então a gente rouba. Dá pra entrar no cano? Não. É ultra fácil essa daqui, né? Ah,
Aí tem ali um. Parece que tá desenhado ali um gado demais. Eu acho, parece, tem um gado demais. Fase triste, triste. Como é que essa fase tá aqui? Não sei, cara. Zoada. Exatamente isso aí, Nerso. O que essa fase tá fazendo aqui? Não sei, cara. Ai, minha mão tá doendo pra caralho, mané. Vamos lá. Ok. Morri? Não, não morri ainda. Agora eu vou morrer. Ah, cara, mas vai se fuder. Cara, não pegou, cara. Não pegou. Porra, será que é pra ir com brasa? Ah, enquanto ele tá no ar, eu não consigo quicar nele, tá? Ele tá sem hitbox. Entendi, eu tenho que pegar o de trás ali, tá? Contamina Minish. Contamina o menino. Caralho. Uau. Ai, caralho. Que vontade de quebrar essa porra, cara. Pela minha própria burrice. Pior que nem é muito difícil não, cara. Eu que sou burro. Olha essa porra. Porra, já tá. Tá. É isso? Será? Acho que é isso, hein? Acho que eu entendi, eu acho. Demais, cara! E aí, Lucas, obrigado pelas estrelas, cara! Pulei baixo ali, soltei o pulo. Eu acho que é só falta de dedo mesmo. É isso. Boa. É isso.
Ok. Maneiro. Nossa. Low crazy total isso aqui, cara. Encostei na parede. Que merda. Cara, esse daqui é difícil, hein? Esse aqui tem que pegar ali uma brasa maluca. Nossa, quase que eu fiz merda aqui. Não tem problema, tá feita a merda. Né? Tá feita. Puta que pariu, hein? Já tá? Ai, caralho. Entendi nada. Tem que ser mais rápido porque... Ou não, sei lá. Merda. Vai se foder. Puta merda. Vai se foder. Porra. Snakes on a Plane. Maneiro o nome da fase. Gostei.